As nossas crianças estão em risco, mais do que nunca. As TVs abertas, por assinatura, e a internet estão mostrando os vídeos satânicos para as crianças, jogos também, tudo satânico, com valores da nova era e com valores de bruxaria, magia negra e por aí vai. Ele já quer aliciar as crianças, garantir que elas vão sair da igreja o mais rápido possível. Por isso, o nosso apostolado de evangelização Nossa Senhora de Fátima tem um trabalho muito bonito para a criança, chamado TV Criança Católica. Nós assumimos até no nome que é um trabalho católico, né? Justamente para levar as crianças para Jesus. Temos também um trabalho educativo, educativo católico, com valores católicos, para a criança ser educada na fé. Então, entre lá no nosso canal, assine, se inscreva, clique no sininho, é TV Criança Católica no YouTube, mas nós temos também um site que é mais completo ainda. Lá tem, além dos vídeos, jogos que nós colocamos toda semana para imprimir, né? Aí então justamente educativos, mas em especial católicos, para as crianças, até com o evangelho do domingo, com a história do evangelho, com atividades bem legais. E também nós temos textos de teatro, para o pessoal de escola, para o pessoal das escolas católicas também, e para o pessoal de catequese, até aqueles pais que gostam de fazer um teatrinho de vez em quando com as crianças, né? Sobre o evangelho. Então é um trabalho assim bem legal, católico mesmo. Entre lá, é www.tvcriancacatólica.com, ideal para as crianças, para os pais, para as catequistas, padrinhos, madrinhas, enfim, para todo mundo que é católico, divulgar aí para as crianças, divulgar para os outros adultos, para levar para as crianças, antes que o demônio leve-as para o lado deles, que é o que ele já está fazendo, já faz uns bons anos, usando os meios de comunicação. Nós, católicos, vamos nos unir, vamos divulgar essas iniciativas cada vez mais, justamente para que as crianças vão para Jesus, que nós queremos a salvação de todas elas no céu, junto conosco. É isso aí, paz e bem.